Fala aí, galera do canal Marco do Corte, nordestino até o Tutano, gravando mais um vídeo. Vou mostrar a barbearia onde eu estou trabalhando. Aqui é o caminho aqui que eu faço, desci agora do metro aqui da Amadora. Estou indo agora trabalhar barbearia. Vocês estão vendo aí, muito trabalho aqui, o rapaziada aí da limpeza, aquele forte abraço. Todos que fazem a limpeza aqui em Portugal, forte abraço do Marcos do Corte, nordestino até o Tutano. E esse aí, meus amigos, o percurso que eu faço quase todos os dias. Passo por esse lugar lindo, esse lugar aqui maravilhoso, para ir trabalhar. Quero desde já também agradecer todos os inscritos do canal. O canal é pequeno, mas mostra aí minha realidade, tanto em Natal, no Rio Grande do Norte, como no Brasil, meus passeios, minhas curtidas, como nós falamos no Nordeste. Desde já quero agradecer a todos os meus amigos portugueses, todos os meus clientes. Obrigado a todos que estão me recebendo de braços abertos nesse país lindo e nesse país aqui maravilhoso. Aqui quem vos fala é Marcos do Corte, diretamente aqui de Lisboa. Estou trabalhando aqui na barbearia, minha profissão. Estou amando o país, cada dia que passa estou gostando. E aí, rapaziadinha do canal, eu cheguei aqui na barbearia. Barbearia aqui é essa, fica aqui na Amadora aqui, barbearia bem organizada. E nosso barbeiro ali, Petson, o outro ali fora, tomando um banhozinho de sol. E aquele abraço, meu amigo Petson, dá um salve. Acha ele lá, é a cara dele. Esse aí é a barbeirazinha aí, organizada. Aquele forte abraço do Marco do Corte. E ali é nosso barbeiro Peterson, tomando aquele solzinho, relaxando ali. Um abraço aí do Marco do Corte. Como nós do Nordeste, nós falamos, nordestino até o Tutano. Quem puder compartilha, comenta, deixa seu joinha aí, o seu like. E é isso aí, Marcos do Corte aqui na Europa, em Portugal.